Mais um game hoje no Manda Letra. Eu sou o Matheus Alves e estou aqui com o João Vitor Faria, o Cup, Andrews e o Phelps do Que Jogada, galera. Hoje é mix de escudos. Fio! Nem gosto de participar. Nem Galera, gosto então. de mix escudos. A gente já vem então com o campeão dos campeões do Mix de Escudos, Phelps, para tentar derrubar o nosso campeão, que é o Diego Quadros, invicto no Manda Letra. Eita. E o Cup vai ser torrado É novamente. bom Qual a lembrar, expectativa de é vocês, bom só galera? para frisar pro Phelps, só tem dois games no canal que eu ganho, o resto eu perco sempre. Tá bom. Cara, assim, ó, eu só quero dizer que na outra. Quando eu fiz o logo tranquilo. Eu fiz o Palmeiras, que o Matheus não acertou. Eu fiz o Corinthians, que o Matheus não acertou. Eu fiz o Lyon, que o Matheus não acertou. Quando ele fez o quê? O Charleroi da Bélgica, o Trash da Holanda, o Urawa Red Diamonds do Japão. Esse é o Cara, nível, ó, entendeu? De comparação, entendeu? se você colocou muito time asiático, eu vou me dar mal. Eu não Não, sou bom nesse jogo. isso é a comparação, tá? Só pra avisar. Pra O quem critério do acompanha o nosso Matheus é canal uma sabe coisa que, meio. que eu gosto de futebol alternativo, né? Eu olho o campeonato japonês, campeonato coreano. Então, só vou dizer assim, boa sorte para os participantes. Eu sou muito ruim Lembrando, nesse cara, em time gringo. o nosso o mix de escudos é. Os quatro primeiros são seis times, né? Eles ganham 5 pontos por acerto e mais 10 de bônus. E o último é 12, 5 pontos por acerto, né? Mais 20 de bônus daí se acertarem todos. Você veio através da minha divulgação, se inscreve aí no Manda Letra, porque os moleques são fera e, pô, olha só esse quadro maravilhoso aqui que a gente vai jogar agora. Vamos lá. Já senta o dedo no like também, vambora. Já Aí, eu boa. quero deixar claro para quem está assistindo o vídeo que o meu objetivo hoje é ficar na frente do câmbio mais uma vez. O meu objetivo não é não ser o último. Esse é o meu É, o meu objetivo. objetivo também não é ser o último, porque vocês vão botar muito time alternativo e eu sou péssimo em time da Arábia, do Japão, aí eu não sei mesmo. É, Nós eu tô também. mais ou menos pensando assim, ó, o Phelps é o Real Madrid, o Diego é o Grêmio e o campeão Mazembe, tá ligado? É Que mais ou menos isso, assim cara? que eu tô vendo Mas os times se eu fosse o Internacional e ele fosse o Mazembe, quem estaria melhor? Não, o louco fala do É. Mazembe perdendo pro Mazembe, cara. Eu sou colorado também, tu é doente, Pois eu gosta logo falei o desses. Grêmio, cara, eu não lembro de E outro o time, Rádio Matheus, Casablanca, então. mas se o Matheus representa o Inter, o campo tem chance de ganhar dele, pelo menos. É. Vamos lá. O do Lyon eu Vai, saberia, Matheus. cara. O do Lyon. Está na tela, então, o primeiro. Boa sorte aos nossos competidores aí. Quero ver quem vai acertar. Você aí de casa, não esqueça, tá? Comente aqui embaixo se está melhor que o Cup, que o Diego, que o Phelps, que é muito difícil, né? Mas que o Phelps. E não esqueça de deixar seu like aí, se inscrever no nosso canal, ativar as Cara, que notificações. é isso, cara? É Eu difícil, mano. sei Ó, dois grandão. Dois eu tô grandão, os outros eu não sei. Dois eu tô O grandão, Matheus os tá outros. loucaço. É. Não, eu só sei dois Se for, também. se for, assim, eu tô grandão em É. dois. Pode ser que seja outro parecido e daí me quebrou, bonitaço. Se Cara, for essa garça aqui tá parecido. foda, hein? São seis, né? Você falou. São seis. Sim. Cara, eu. Eu tô com uma certa dificuldade de achar seis. Eu achei cinco. Eu também. Eu achei que era o único que tava assim. Aí tá foda. Caraca. Pô, mano, é difícil isso aqui, hein? Essa garça aqui, mano. É que o problema é que o Se eu falar que eu sei a garça. do critério do Matheus é que não existe. Eu sei a Não garça e pode, cara. eu sei a garça. Não pode, Eu cara. não sei o resto. Eu sei a garça e as asas. O resto eu não sei. Ah, Muito eu. difícil. Ah, Ah, eu tô ligado, a garça. Puta que pariu. Eu não vou lembrar o nome, eu sei qual é. Calma aí. eu sei a E tá garça com e cara de sei. ser asiático, cara. É um time alternativo. É um time alternativo aí. Não vou dar Não mais é? Tá com dica. cara de ser. Agora, cara, eu não sei. As espadas, eu não sei. O cavaleiro, eu não faço ideia de onde é que é. Os coração ali, eu não sei onde é também. Cara. Dois. Ah, Três. o problema Um. do cavaleiro é que pode ser um time que não tem Dois. nada a ver com o cavaleiro, né? Porque o último que o Matheus botou uma casa era do Urawa Red Diamonds, que devia ter um diamante vermelho Ah, tem um time, cara, nada. que pode ser, mas eu acho que a garça não é assim, mano. Essa Cara, garça aí tá diferente. eu quero saber as espadas, cara. As espadas eu sei que eu já vi em algum lugar, eu não lembro Não, aonde. mas é fácil, pode é fácil. Putz. Não, eu Ferrou, vou ferrou. dizer para vocês que a maior, se não 100% desses times, pelo menos
5 desses 6 vocês com certeza já olharam o jogo esse ano, já viram o brasão em algum lugar. Porque cara, eles... é difícil essa parada. Ah, é difícil? Difícil, é? É porque eu quero saber se o outro time é que... Não, não posso falar alto, senão eu vou jogar vocês. Eu não sei, mano. Não... Eu acho que eu vou parar de escrever aqui. Eu só escrevi 4, tá? Eu escrevi 3, eu vou escrever o 4 no chute aqui. Então, galera, eu vou contar até 10, vamos pro próximo pra ser um pouco mais dinâmico aí, né? Porque senão... A gente não vai bater agora, vai bater só no final. Não, já bate agora. Já bate agora aí. Tá, eu vou chutar qualquer coisa aqui, mas... Tá difícil, mano. Eu vou chutar aqui... Puta que pariu. Ah, ô, Felps, tu tem que dizer qual parte é de qual daí, né? Na hora de dizer daí, tá? Tá, porque eu realmente eu tô achando aqui que esse... Como é que é o nome daquele time que o Bebeto sempre coloca, gente? Eu quero só pensar o nome do time aqui, rapidão. Eu tenho um tempinho ainda? Tem, eu vou contar até 10. 1. Tô tentando pensar 2, aqui qual que é o time, cara. 3. Não, esse time não. Quatro. O time, gente. 6. 7. Não é. 8. 9. Não, vou botar aqui. E 10. Valeu, galera. Diegão, tu começa agora a primeira rodada. O que que tu anotou aí pra nós? Cara, eu botei o Jorge Wilstermann nas 3 estrelas ali. Tranquilo, então, tamo junto. Nas asas ali. O Pentágono, eu botei o Lille. Tamo junto. E aí o único que eu chutei dos outros que eu não sabia foi o da Garça ali, que eu botei o Swansea, mas eu não sei se é. Não. E tu, Cup, o que que tu botou? Tá, botei o Wilstermann, botei o Lille, a Garça do Icombe, da segunda divisão inglesa, que é azul com a Garça. Aí já me escondeu. Eu jogo no FIFA. Aí não tem condição. É por isso, eu jogo no FIFA com a Icombe, tá? Luke Onai, grande Onai. Cara, eu chutei... o Icombe. E eu chutei, cara, o Sheffield United na espada. Mas sei que não é, porque até é vermelho e preto é louco. Tá, vamos lá. Posso ir? Pode ir, Felps. Botei o Jorge Wilstermann na asinha. Uhum. No formato que tinha ali, no pentágono, né? Isso. Nas... O coração, eu sei que não é um coração, isso aí é outra coisa, não sei se é pétala, não sei o que que é, eu esqueci o que que é, mas é o Ereven da Holanda, Ereven, aquele que o Afonso Alves jogou. Isso aí. A espada e o boneco, né, de esgrima, é o Ginásia. Ah, puta. Argentina. Ginásia, esgrima da Argentina. É mesmo. É Ginásia, e cara, eu botei, em cima da garça tem um negócio vermelho ali. Mas eu acho que eu errei. Eu botei o Getafe, porque o Getafe tem um negócio vermelho com um coraçãozinho, mas com um negócio em cima. Eu achei que fosse esse negócio em cima. Mas eu acho que eu errei. Então eu botei aqui 1, 2, 3, 4, 5 e eu acho que eu tô errado só no Getafe. Se tu falasse do... Se tu me falasse... Se eu lembrasse do Ginásio de Esgrima, eu escrevi Sheffield United só por... Ah, é pra caralho. É, o que vocês acertaram, tá? É o Ginásio de Esgrima da Argentina, ponto pro Felps. É o Lille, o Losango, ponto para todos. É a Garça do Icombe da Inglaterra, ponto pro Cup. Inacreditável. As asas do Jorge Wilstermann da Bolívia, todos acertaram. É o Heriven da Holanda, os corações ali, ponto pro Felps. E faltou vocês comentarem, então, aqui o Moicano ali, aquela parte vermelha. Esse que tu comentou com o Getafe, é do Partizan da Sérvia, né? O Partizan que joga, tá jogando a Champions, né? Jogou a Champions, então. O Partizan, então, que é o maior rival de outro time, que é o... Estrela Vermelha. Estrela Vermelha, isso aí. Estrela Vermelha. 4 pontos. 20, então, galera, a primeira rodada é o Diego com 10, o Cup com 15 e o Felps com 20. Já o Felps já liderando e o Diego saiu na lanterna aí, Diego. Acontece, né, cara? Me prejudiquei aí no Icombe, no Heriven, aí me... Cara, mas o Icombe, eu vou admitir que ele deveria valer mais pontos, inclusive. É, grande,
jogava com a iCombi quando era no FIFA 14, eu acho que era, na quarta divisão. Sabe aquele modo carreira que tu pega um time da quarta divisão e vai subindo? Era o que eu fazia com a iCombi. O Joaquim Fella, o time do Joaquim Fella. Interessante, do goleiro, né? Então, galera, tá aí a segunda imagem pra vocês, segundo Mix de Escudos. Mas que bem, cara, vocês estão de sacanagem. Não, agora você ousou aí na malandragem. Tem até o Daniel Sam ali, cara. Cara, mas essas cores não são as originais, não, né? Ou são? Não, são todas originais. A gente não mexe nas cores dos escudos. Sério, cara? Matheus tá de sacanagem. Aquele touro, pra mim, é muito o touro da Red Bull, assim, ó. Eu falaria grandão. Caraca, mano. Se eu não soubesse que é Red Bull, eu tinha certo que eu tinha escrito... Matheus tá de sacanagem, cara. Não, essa aí você vai ter que deixar mais tempo pra gente, porque... Cara, eu sei... Eu acho que eu sei três. Três? Então tu tá muito bem, porque eu sei um. Eu acho que eu sei três. Acho que eu sei três. Porra. Eu sei um, cara. Mas assim, ó. O resto, o cara. O formato tá impossível, cara. Cara, o formato eu não tenho nem referência. Eu não tenho nem perto de saber referência. Até porque eu muito. Sinto em dizer que eu acho que eu sei. Escudo naquela cor. Eu posso falar errado, mas eu acho que. Pra mim, você mudou essa cor aí, cara. De todos. Não, cuidado. Não, não é sacanagem, mano. Depois eu vou mandar os logos aí pra todo mundo. Pessoal de casa, eu tô de sacanagem ou não? Tá fácil, tá difícil? Não esqueça de comentar aí. Mano, isso tá muito difícil. Cara, e eu assim, ó. Eu acho que eu sei o formato e os dois de cima, assim, ó. Mas, tipo, são um time muito aleatório. O que eu botei. Eu botei muito aleatório todos. Não, cara, foi nada perto. Cara, esse touro, cara, e pior que touro, sempre aparece, cara. Sempre aparece. Eu nunca vi esse, cara. É, pra mim, cara, se não fosse. Se ele fosse vermelho, eu botava Red Bull qualquer coisa. Mas como é preto, é o Red Bull Bragantino do ano passado que tinha um. Era só preto e branco ainda. Se não fosse Red o nome da empresa, eu não colocaria. Cara. Se fosse Black Bull, tu ia botar, né? Se fosse Black Bull, eu colocava grandão, cara. Então, a Black Bull é tenso, hein? Cara, será que... Mas você pode ter tirado esse logo de um uniforme, não, né? É sempre do brasão do time, né? É do brasão oficial dos times que disputam as principais ligas aí no mundo, né? Pô, cara, mas você... Cara, que absurdo. Mano. Eu não tenho ideia. Cara, vai ser um... Não... Eu vou fazer um fiasco nessa aí, cara, que... Assim, ó. Essa aí, se ele acertou, você falou três? Eu acho que eu sei três. Mas, assim, ó, não é... Aí eu tô apavorado. O problema é que esse time de... Esse escudo não mata o escudo, filho. Esse formato assim tá muito difícil pra mim. E esse velho de bigode aí? Não, o de bigode é impossível. O de bigode, assim, não tem como. Eu não, nunca vi na minha vida, cara. É o Marco Clube. Aqui, cara, eu acho que não vai mais que isso, cara. Sendo bem sincero. Cara, eu também não, cara. Eu já pensei até no Colo-Colo, mano. Mas no Colo-Colo não é, cara. O índio não, ali. Não, é. Não. Colo-Colo é diferente, né? A Emoré não é. Tô pensando não. Aqui, cara. Aquele da faixinha também, eu queria muito saber, cara. É o Cazuza. Cara, o bigode, cara, tá foda. Eu juntaria o Daniel San, né, meu? Cara, tem que... Mano, esse touro aí, cara. Se eu não soubesse como é o do Jorge Wilson, não tem cara pra caralho do velho do bigode ser o Jorge Wilson. O nome Jorge Wilson. Se eu não soubesse como é o logo do Jorge Wilson, eu ia falar pra caralho. Ele tem cara de Jorge, né? É, tem cara de Jorge Wilson. Jorge. É, pode dar mais um pouco de tempo aí, porque eu não... Pode botar daqui a pouco aí o tempo, porque eu realmente não vou acertar, não. É, pra mim também tá... Não vou mais que isso. Muito difícil, cara. Eu vou com esse aqui, eu acho. Não sei se você pode passar pra gente aí. E é isso. Eu só escrevi eu um. Acho que... Eu escrevi eu acho quatro. Que vai mais. Quatro? Quatro, nossa. Quatro com três, assim, ó, muito bem, e um chutaço. Não, se tu acertar os quatro aí, o Pedro... Eu tô cego, mano. Eu tô cego pra esses caras aí todos, mano.
Eu bati o olho e falei, puta, vai ser fácil, vai ter coisa fácil. Só que eu fui batendo o olho em cada coisa e falei, puta, não tem nada fácil aqui. Só um, que eu acho. Eu também, tô com um só. Aqui. Quem é que começa aí? Eu, Matheus. Pode começar tu agora, Cup, então. Tá, ó, o formato... Ah, eu espero não falar bobagem, cara, mas é muito preto e branco, é Montevideo Wanderers. Time que participa da Sul-Americana. Ah, daí não. O primeiro dos cinco lá é a Sampdoria. O do lado é o Guarani do Paraguai. E o de baixo, o do bigode, eu botei o Everton do Chile. Que tem cara de Everton também. Eu pensei um time com o nome de pessoa, eu botei Everton. Esse eu não sabia. Eu botei. E tu, Felps, o que tu anotou aí pra nós? Mano, eu coloquei o Sampdoria, escrevi pau. Aquele time, acho que é francês. Pau. Pau. É o time que vem na minha cabeça. Nesse escudo aí. E tu, Diego? Eu botei só a Sampdoria. Só a Sampdoria? É. Os que vocês não chutaram. E aí no da faixinha, eu não anotei, mas eu queria dizer, se for possível, o Daniel Sanfc. O Caruso. Os que vocês não chutaram, tá? O Touro é do Krasnodar, da Rússia, né? Krasnodar, do Touro. Não, eu só lembro da parte de cima e do formato. O Karateka é do Ajaccio, da França. Né? Joga League One, né? O Velho do Bigode é um dos times mais conhecidos do país dele agora nos últimos anos em competição sul-americana. É o Zamora, da Venezuela, né? O Velho do Bigode. Tinha cara de time sul-americano, isso aí dava pra ver. Será que é o seu Zamora? Tá aí, o Sampdoria é ponto pra todos, né? Todos acertaram, o velho do cachimbo ali é o Sampdoria. Sim. O Guarani do Paraguai, então, é ponto pro campo. Essa aí dava pra matar, cara. Eu não cheguei na palavra Guarani. O torcedor corintiano não ficou feliz com esse acerto. Cara, eu vou dizer que eu pensei no Guarani, mas eu não lembrei que tinha o bonequinho no meio. Eu lembro se eu pensasse Guarani, filho, se eu chegasse Guarani no Paraguai, eu vou botar Guarani no Paraguai. É porque eu tava, Colo-Colo, tudo que eu tava pensando não era. É. Aí é foda. E o escudo ali é do Montevideo Wanderers do Uruguai, que tá jogando o Sul-Americano, é ponto do Cup. Então o Cup passa a frente. Cup tá na liderança, cara, não existe um negócio desse, cara. 15 pro Diego e 25 pro Felps, mas tá parelho, galera. E eu vou dizer assim, ó. Esse próximo agora tem uns que são acertáveis, mas tem uns que ficaram meio embaçados mesmo. O cara que fez falou isso, imagina pra quem vai ver. Eu vou ter que pegar meu livrinho de escudos. O estagiário, olha. Eu vou ter que pegar o livrinho de escudos aqui. Vai. É, galera que joga FIFA e vamos ver se vão acertar agora o próximo. Lembrando, pessoal, que vale times e seleções, tá? Só pra quem tá acompanhando agora o canal. Ah, vale. Olha o golpe. Não. Olha o golpe chegando no canal. Não, pode, cara. Não, vale porque ele quis, ele inventou essa regra agora. É, eu não tô dizendo que tem, né? Eu só tô dizendo que pode ter algum de seleção. É, nós já fizemos 15 escudos aqui. Não, nenhuma vez alguém falou esse comentário aí. Agora tu fez ao acaso, tu lembrou? Só pra não dar problema depois, né? Aí ele botou. Mano, o problema agora... Que tem, pode ser que tem. Essa bolinha aí tem tudo quanto é lugar, cara. Cara, eu acho que eu sei, cara. Eu também acho que eu sei. Só que ela tem tudo quanto é lugar. Isso, ela tem... Mas pode ser virada pra direita, pode ser um amarelo, um tom mais então, forte. Então, ela tem tudo quanto é lugar, cara. Isso aí. Mas, cara, eu escrevi alguns aqui, agora eu tenho que tentar os outros. Ah, mano, eu quero falar que tem um que eu não sei, e eu sei que já saiu no Que Jogada. Eu tenho quase certeza que já saiu esse Concilio Et Ignimus aqui. Já saiu, acho que já saiu também. Eu tenho quase certeza que foi um logo que o Bebeto botou um monte de animal aloprado, assim, e aí era a faixa embaixo. Mas eu não vou lembrar como era. Eu vi todos os mix de escudos que jogada. Eu vou ter que lembrar, cara, senão eu vou ficar muito brabo. Eu sei qual é a imagem completa, mas não vou lembrar esse escudo. Cara, eu acho que eu já acabei já. Eu escrevi quatro, eu tô tentando mais dois. Calma aí, tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sim. Pô, mas ele falou que tem coisa de seleção, eu tô achando estranho. Não, acho que é nessa. Pode ser que tenha algum, entendeu? Cara, eu escrevi 5 e eu vou tentar o sexto nesse chute aqui. Cara, eu acho que pode ter seleção sim, cara.
E se tiver, fudindo aqui. Se tiver, eu estou ferrado. Eu acho que eu tô indo pra uma linha errada. Cara, isso... Caraca. Eu tenho 5, cara. Eu escrevi 6, mas eu tenho uma dúvida zaça. Eu botei balão. Eu acho... 4 eu tenho certeza, 1 eu tenho... 1 é um que eu acho que eu lembro do que jogada. Eu não tenho certeza de 1. De escrever assim, e de tipo, olhar, bater assim e falar, pô, não é esse. Esse foi o mais fácil, então, vocês acharam? Achei mais bonito. Eu tô certeza que a gente vai errar 1. Isso. Não sei que vocês entrem na por minha... mim tá ok, por mim tá ok. Se eu acertar, vai ser no chute a parte de baixo. O resto eu acho que posso ir. Felps, tu começa agora, o que que tu botou aí pra nós? Então, eu vou falar aqui pra vocês que é o seguinte. Vou botar aqui, ó. É, botei Universidade Católica. Tamo junto. Botei o Cagliari. Tamo junto. Botei o Steaua Bucareste. Tamo junto. Botei o Basel. Não botei. Botei. Basel na bola amarela. Isso, na bola amarela. Botei o Sheffield Wednesday nesse concílio at Animus. E cara, eu acho que tá pegadinha aí. Aquele escudo ali atrás não é a Fiorentina, mas eu botei Fiorentina. Não. E tu botou o que, Diego? Eu falei os 6, né? Falou. Ó, eu botei o chefe ali na barrinha de baixo também. Ah. O chefe Wednesday aí. Wednesday, sei lá, cada um jeito. Botei o Universidade Católica, o triângulozinho maior ali, a Flama. O Cagliari nos Daniel Sun ali, multiplicados. Ah. O Basel na bola. Aqueles dois negocinhos amarelo lá de cima eu não botei nada, porque eu não sabia o que que era. Eu fui muito grandão nesse aí também. E aí as espadinhas, as pontinhas, sei lá o que que é ali, vermelho, eu botei o Celta de Vigo. Botei também. Puta que pariu. É o Celta pra caralho. É o que é o Kudê, né, cara? Os colorados não tem como eu saber. Na hora que eu olhei, pensei assim, ó. Cara, eu sou... A cara do Celta é cara pra caralho. Mano, eu pensei na Fiorentina e fiquei cego. Aí eu falei assim, puta, isso aí deve estar dentro do escudo. Mas não, esse do Celta, ele fica por fora do escudo. Pode ser a bola do Basel, mas eu botei a bola do Catania. Foi a primeira que veio na mente, mas acho que é a bola do Catania. É mais escura. É dividida. Eu acho que é dividida. Eu acho que ela não é completa. Eu acho que ela é pela metade. Pode ser. Eu só lembro que ele é roxo com azul e tem uma bola. Foi por isso que me admira bastante que a primeira bola que ele pensou foi a do Catania. Não, é que eu sabia que não era do Barcelona, não era do Valência. Os times grandes eu eliminei. Aí eu fui pro Catania. Pode ser do Cavania, mas do Catania não. E aí, cara, e eu errei o Sheffield United, o Wednesday. Se fosse a Coruja, eu lembrava, mas eu botei o Marítimo. Botei pro chute. A Universidade Católica, o escudo ali, que é a base do... É a base do nosso mix de escudos. A bola é do Basel, é ponto, então, do Felps e é ponto do Diego. As lanças são do Celta de Vigo, do Kudê. Abraço, Kudê. Saudades. Ponto pro Diego e ponto pro Camp. O Cagliari todos acertaram. O Sheffield Wednesday, sei lá, não falo muito bem inglês. Quarta-feira. É ponto, então, do Felps e ponto do Diego. E o Steaua Bucareste é ponto do Cup e ponto do Felps. Então, todos pontuaram 5, né? Nessa daí. Faltou 1 para cada um. Não, eu pontuei 4. Eu errei o Catania e o Mano. Isso. Eu errei a parte de baixo e eu errei a bola. Então, eu tô com 50 e você tá com 50 também. Isso aí. Isso, 50 pro Cup, 50 pro Felps e 40 pro Diego. Tudo em aberto. Vamos para o quarto mix, então, galera. Ó, agora se preparem que vem. Se preparem que vem escudo de seleção, hein? É, eu já tô preparado já. Tá muito difícil esse negócio. Cara, eu acho que sei 3. Ah, não. Garantido 2. Grandão 2. Grandão 2. Grandão, eu tô em 2. Ô, Felps, a gente tá sendo roubado aqui nesse canal, Felps. Só pode ser, cara. Essas bolas aí estão muito. Essas bolas estão muito escrotas, cara. Não tem como assim. Eu acho que eu sei. É, eu assim, ó. Num chutão, assim. Eu sei mais uma, eu já lembro de ver, mas eu não vou... Deixa eu ver se eu escrevo.
Caraca, não dá, cara. Não dá. Eu não consigo acertar isso aí. Cara, dizer pra vocês que foi o Mix de Escudo caiu, assim, por sorte no dia que caiu o Phelps aqui, porque era o jogo que eu tinha armado para pro dia de hoje pra gravação, já que é o que te teria que fazer, né? E, cara, ficou difícil mesmo. Você ficou um desafio bem... Eu tenho que pensar aqui, cara. Eu não sei o que pensar. Matheus é louco, cara. Eu acho que eu errei. Eu acho que eu pensei num, só que a cor tá errada. Então eu já vou mudar um dos que eu tinha pensado. Não, o Matheus tá. Mas esse aí vai rápido, cara. Esse aí não tem muito de onde sair. Caraca, velho. Cara, eu posso jogar, tipo, várias seleções que tem bola no escudo? Só tem que explicar qual bola é cada uma. Então. É porque eu tô em dúvida em duas. Você acredita? Cara, tu ainda tá em dúvida, porra. Meu, eu sei que eu conheço a de baixo ali. A do quadrante de baixo da esquerda, eu sei que eu conheço. Eu sei que eu já vi. Mas assim, ó, não lembro da onde. Ah, cara, uma... É que essa bola é muito... Ela não tem um... Sei lá, ela é meio curvadinha, cara. Eu não tenho ideia de qual seja ela. O Matheus enlouqueceu. Cara, eu vou enlouqueceu. Ó, eu vou no chute e eu vou no tentar. Enlouqueceu, cara. Tu nunca mais vai xingar o bebê. Que o último ficou uma obra de arte, hein, galera? O último ficou uma loucura que ficou obra de arte. Cara, numa boa, eu tô vendo aqui assim, ó, eu não consigo ver... Ai, caraca, tem um negócio aqui... Ah, vou colocar aqui essa aqui. Vou botar essa seleção aqui. Cara, fiz 6, mas não tem garantia. Espera. Não, eu tô tranquilo. Eu não tenho noção, cara, eu não tenho noção. Mas assim, ó... Não tô grandão nessa. Eu tô colocando tudo seleção, tá, gente? Porque eu fui na lógica da seleção, né? Não, tá, pra mim também. Se não for, tão... Não, se ele misturou seleção com time, é muita filha da putagem. Aí não tem, cara. Aí é outro nível. É do jogo, né? Eu falei pra vocês, né? Não, mas aí tu não vai misturar, tu faz só seleção, né? Não vai botar a seleção da Jamaica com a bola do... Não, aí não rola. Ah, não tem bola no cu também, né? Mas aqui escrevi. Cara, vou chutar um monte de seleção que eu sei que tem bola, velho. Podia ser a do Japão, que é toda vermelha, uma bola vermelha. Meu, aí a gente sabe. Podia, né, ser que tem bola. Não, é, cara, eu vou ter que pegar isso aqui e chutar um monte de seleção que tem bola. É o que vai rolar aqui no momento. Não, e lembrando que são todas confederações de futebol, então acredito que deve ter um monte de seleção com bola no seu escudo. Não, com certeza eu vou ser xingado nessa, mas, né, não tem o que fazer, foi o que eu consegui montar ali na hora de montar o mix. Foi isso que eu consegui. Escrevi aqui. Eu também. Escrevi 6. Também. Diego, podemos começar contigo? Ó, certamente a bolinha azul ali é de Honduras. Não fui em Honduras, mas poderia. Tá. A de cima ali, que parece as três listrinhas da Adidas estilizada ali, tá? Eu botei só por botar mesmo, eu botei a Polônia, né? Agora fiquei com medo, pode ser. O vermelho ali de dentro ali, que tem um bichinho ali que eu não sei o que é, eu botei o Egito, só porque me pareceu aquelas efígies, aqueles negócios lá, aquelas esfinges, aquelas coisas lá. O grandão de fora é a Sérvia, que é o único que eu sabia. Coloquei também. Botei também a Sérvia. E foi isso aí. O da direita eu nem consegui chutar. O da esquerda eu nem consegui chutar. Cara, ó. Vamos lá. Fui de Sérvia na base. A bola do meio é da Angola. Essa eu tenho certeza. Botei também Angola na bola do meio. Isso. Essas duas eu tô grandão. Aí a de cima da direita. Eu fui na Austrália. Só que eu acho que é verde a bola, mas eu lembro que nós não botei a Austrália. É mais ou menos esse estilo. A da esquerda, eu chutei Polônia. A da parte de baixo ali... Não, opa, desculpa. A de cima, eu chutei África do Sul e a de baixo, Polônia. E a da direita, eu chutei Bósnia. E tu, Fábio, o que tu chutou aí, que tu botou, hein? Além desses times, eu botei Angola e Sérvia que ele botou, que eu acho que dá pra pontuar na Angola, porque a Sérvia eu acho que eu pontuo. É, eu botei pelas cores, né? Vermelho e preto. Cara, eu botei África do Sul... Panamá, Uruguai e Islândia.
Cara, eu vou te dizer que tu acertou, tu foi duas bem na trave, tá ligado? Vocês só acertaram Sérvia e Angola, tá? O Diego não acertou nenhum. O Diego tá? acertou a Sérvia. A Sérvia. Ah, o Diego acertou a Sérvia, isso aí, desculpa. Mas onde tu chutou Uruguai, tu chutou Uruguai da esquerda de baixo, né? Isso? Eu botei Uruguai na esquerda de cima. Ah, na esquerda de cima? Isso. Na esquerda de cima é Fiji. Porra, na esquerda de baixo é eu Venezuela. Eu falei que via Tonga, veio Fiji, que é a ilha do lado, cara. Na Venezuela até ilha. Pode ser porque eu vi toda a seleção. Na direita de cima é El Salvador. Né, a galera chutou Panamá. Não, chutou, meu, tá de sacanagem. Não, e na direita de baixo é a Coreia do Norte. É que eu já sei o que aconteceu. Tem um Coreia do Norte! Cara, que eu cheguei a pensar em botar Coreia do Sul. Só falei, pô, a Coreia do Sul tem um tigre, não tem uma bola. É, e a Coreia do Norte é só a bola e a bandeira. Não, cores, o cara né? botou Fiji e El Salvador. Pô, pra mim, Coreia do Norte é o quando eu boto o... Reclamo quando eu coloco o Lyon. Não dá. Não reclamei do Lyon, meu. Como é que nós estamos aí? Agora o Phelps e o Campos estão empatados com 60, né? E o Diegão tá com 30, 45. Só que agora é a derradeira. Vocês são muito bons. Agora vai ser aquela com um monte. Tá na tela, então, o último escudo. Vamos ver quem vai ganhar o desafio. Se é o Phelps, se é o Cup, se é o Diego. Boa sorte aí aos competidores. Caralho. Galera, esse aí é loucura total. Se a galera já tava achando meio difícil os outros... Quero ver. Comentem aí embaixo se vocês acertaram algum. Ah, mas esse aí eu achei... No canal. Esse aí eu achei melhor que o último aí. Tá louco. Claro. Tá louco, não. Cara, eu perdi esse tá jogo. Tá difícil, mano. Tá muito difícil isso aí. Tem um aqui que pode ser, hein? Eu acho que eu sei dois, cara. Mas assim, ó, sem certeza. Certeza um só. Caraca. Fudido, cara. Eu também. Esse aqui eu sei, cara. Puta que pariu, qual é o... Tá difícil, mano. Tem um que eu sei, cara. Deixa eu lembrar. Cara, eu não consigo pegar nada aqui, cara. Eu não consigo. Deve estar muito difícil. E aí, galera? Galera, não se esqueçam também de ir lá no Que Jogada, se inscrever lá no canal deles, ativar as notificações, essa... acompanhar o material deles lá, que é muito bom. São os nossos espelhos lá. E já olhem também a questão do mix escudo deles lá, ver se é mais difícil, se é mais fácil. Não é mais difícil, mas nem... Não tem como. Não, esse aí ele viajou completamente. O cara botou Fiji ao Salvador, cara. Tá, cara, vocês chutaram coisa parecida, meu, ué? Panamá, cara, chutaram Bósnia, chutaram... Porque a gente aquele não tem vazamento. Ali, cara, o do meio aquela, eu sei aquela coroazinha é, de cima ali, cara, é foda. Eu tenho alguma coisa do tipo, mas não... É, sim, é uma das que eu sei que eu já vi em algum lugar, mas não vem na memória. Eu também tô nessa aí. Porra, essa vai ser foda, cara. Cara, essa aqui do meio eu sei qual é, cara. Eu não fiz isso, mas... Deixa eu contar quantas tem aqui, só pra saber o que é cada coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O que é o 12? Será que aqueles negócios lá em cima estão divididos? Deixa eu ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu acho que sim. Acho que a coroa, que a torre é uma e as pontilhadas são outras. Não, isso que é o legal daqui, eu não sei como funciona, né, lá no Que Jogada, mas aqui é totalmente de surpresa, galera. Chegou aqui... Aqui também, geralmente, lá também, mas aqui, lá é mais fácil, pô. Não, lá quem organiza aqui geralmente é contra o pessoal do Manda Letra, né? Tipo assim, quando o Cup organiza, ele torce a full pro convidado ganhar pra mim me ferrar. E hoje é igual. Não, mas isso aí não tá nem. Cara, isso aí tu ferrou todo mundo, cara. Não ferrou só eu, cara. Tu ferrou o convidado também. Não, mas você me ferrou muito. Aqui você acabou comigo. Eu já. Cara, eu escrevi. Eu escrevi também, não vou escrever mais. Não vou lembrar. Você escreveu quantos? Certos? Certo mesmo um.
Garantidão. O resto foi chute. Cara, eu vou colocar aqui um, mas eu não tenho. Eu acho que não é esse time. E esses tijolinhos aí, cara, deve ter nesses escudos que eu tô pensando. Não é possível, cara, que não tenha. Porque assim, ó, tem um. É que lá na Europa, várias torres, várias não sei o que, cara. Pode ser de qualquer liga, né, cara? Pois é, cara. Pois é, tem um negócio. A que eu sei aí. É a do Braga, que a gente já fez e não tá aí. A única que eu sei de cabeça, assim, a torre não tá. Cara, mas aqui que absurdo. Nossa, aqui cara, foi. Tem um escudo matar. Da Espanha que o Bebeto mostrou pra gente esses dias. Que tinha, eu não sei se do Málaga, não sei de quem é. Que tem um monte de coisa dentro do escudo. Aqui foi. Cara, eu já tô pensando, cara, que daqui a pouco a borda azul pode ser um escudo e a borda vermelha é outro, cara. Eu já tô batendo cabeça, não vou me matar mais, cara. Eu já... Caraca, tá difícil, cara. Eu não... Meu Deus. Se ele fez isso de aborda um ser um escudo e aborda outro ser outro, eu vou ficar muito bravo. Mas não vou... Tá muito difícil esse, ô? Cara, eu vou assim. Dizer assim que tem... Pelo menos metade deles eu achava que era o mínimo que vocês deveriam acertar. No mínimo isso? Metade. O mínimo? É. Não, eu vou pegar os que ele não acertou. Quando eu falar, vocês vão dizer, ah, esse dava pra acertar. Esse dava pra acertar. Não, eu escrevi, eu larguei pra vocês. Cara, eu tô com medo desse negócio de cima aí, cara. É que eu já vi essa pedra em algum lugar também. Sim, eu não escrevi ela, eu vou... Não, eu mas, vou tipo, ficar. Eu fiquei pensando porque isso aí parecia, sabe o quê? Um avião, cara. Aqui, tô por vocês. Ah, cara. Tipo assim... Quem vai levar essa, galera? É o Cruzeiro, é o Inter ou é o Grêmio? Eu sou o Mazembe, segundo o próprio apresentador. É, o Mazembe tendo benzão aí, ó. Mazembe. Eu falei, cara. O apresentador é colorado. Mazembe quando é colorado, né, cara? O Mazembe vai perder, vai entregar. Inclusive, o Canhar, no final do vídeo, aí depois ele vai gravar, a gente vai juntar aí no final do vídeo. Vai ter a puladinha do Kidiaba. Dancinha do Kidiaba. É bom. Sabe que eu tenho a camisa do Mazembe, né, gente? Sim. A gente vê nas gravações. Ah, não pode. Sim, tu nunca viu nas gravações que jogada, cara. Aqui não, foi. Cara, eu não sei como é que cara, eu fiz uma coisa muito burra aqui. Eu coloquei... Depois mesmo eu time para várias coisas. Eu tinha feito isso, eu apaguei agora. Eu coloquei um time de uma cor e esse time de outra que eu tava me ligando aqui. Mas enfim, então, galera... Cara, vamos lá, vocês já anotaram, hein? Foi. E tu, Diego? Ah, anotei, cara. Um monte de chute aqui. Então começa pelo Camp agora. E aí, Camp, o que tu anotou pra nós, hein? Cara, a única que eu tenho certeza é a Torre Azul, que é a do Everton. É a única que eu tô garantido, assim, ó, grandão. Eu acho que eu tenho certeza em três. Olha, aí fudeu. Aí que eu não queria. Aí já era. Se te informar, o que mais tu botou, Camp? Cara, a torre de baixo roxa, eu chutei o Áustria-Viena pela cor. Eu acho que não. Pode ser do Anderlecht, eu fiquei em dúvida entre os dois. Não, eu acho que eu tenho certeza nessa. Aí me fudeu, aí não queria. Qual mais tu botou, cara? A torre vermelha do lado do Everton, eu botei o Huracán da Argentina, que eu lembro que tem um negócio vermelho. Eu acho que não é a torre, mas tudo bem. A do meio, ah, é um balão. Puta, agora tu falou, é um balãozão. A de cima, preto e branco, uma chama, eu botei a do Boa Vista, de Portugal. A do meio ali, eu botei de novo o Montevideo Wanderers, que eu lembro que tem um negócio no meio assim. Mas eu conheço o time. Não. Mas eu acho que é um time argentino. Eu não lembro qual, mas é um time argentino, eu acho que ele lá. Eu lembro de já ter visto. E o que mais que eu coloquei? Eu coloquei o contorno do Nacional do Paraguai. A botei torre também, hein? Olha aí. Ah, essa aí eu botei também. A da torre da direita ali, vermelha de tijolo, eu botei o Rio Ave, sem argumento. As espadas, eu botei o Tenerife, da Espanha. E a parte de cima, a torre de cima, eu botei o Santa Clara, de Portugal. Mas assim, ó, certeza só tem a do Everton. E tu, Felps, o que tu anotou aí pra nós? Eu botei o Everton, botei o Nacional do Paraguai. Botei na torre ali de cima, com certeza não deve ser.
aquela torre preta ali com foguinho, eu botei Oriente Petroleiro de bobeira. E o roxo, lá de baixo, eu botei o Defensor do Uruguai. Defensor. Ah, tá certo. Agora eu vi o Defensor aí. Se eu lembrasse que o Defensor era roxo... E aí, o que, que eu tinha feito? Eu tinha escrito aqui Liverpool do Uruguai na Torre Vermelha e lembrei que o Liverpool, esse Liverpool é azul. É azul então, e preto. Eu apaguei. Então não botei, só para não ter essa idiotice. É isso aí, então. E tu, Diego, o que que tu falou, o que que tu anotou pra nós? Cara, vamos lá. Eu botei o Nacional do Paraguai no de fora. Eu botei o Everton ali na toizinha que todo mundo botou. E aí, cara, nos aviõezinhos ali, não é, tá? Não é porque eu acho que o avião é diferente, eu botei o Getafe, porque eu sei que tem um... É diferente. É diferente. É mais fininho. O avião mas é aí fininho. Não tinha nada pra... Mas aí não tinha nada pra botar também. E aí depois, velho, eu comecei na... Ah, só por esporte, eu comecei a dar um chutezinho, que eu sei que não é mais só por causa da cor, eu botei aquela... Que parece um lápis ali vermelho, eu botei o Granada, mas eu sei que não tem porra nenhuma assim, mas é que a cor bate, só por causa disso. E ficou por aí, cara, porque daí eu pensei... E eu pensei também em algum time preto pra aquele outro lá que parece um farol, sei lá o que é aquilo, mas não saí de nada e ficou só por isso aí. Tá, então vamos começar. Não consegui sair do lugar. Pra mim, embaralhou total meu cérebro com essas torres. Eu não consegui identificar direito o que era torre, o que era farol, o que era qualquer outra coisa. Eu vou começar assim, ó. O do centro, que ninguém chutou, tá? É o Lens da França, o do meio, o central ali. Tá. Tá? Que é da Ligue 1 da França, né? Já tô imaginando o escudo dele, já sei como é que é o escudo. Agora faz todo sentido. Uhum. O escudo, né, a base do escudo, o azul e vermelho ali, é do Nacional do Paraguai, ponto pros três. Olha aí, hein? Eu achei que ia pontuar só cinco nessa. Eu tava pensando no Itabuna, Itabaiana, sei lá. Itabaiana, que tem um escudo parecido, só que aí esse azul que não sei se tem. Aí eu botei o Nacional do Paraguai. A torre da parte de cima, ali em cima, no meio, em cima, pô, é, aquela lá é do AIK da Suécia. Isso é mais difícil mesmo. Calma aí, a AIK é a torre que fica em cima do escudo ou a torre de baixo? A do fogo, a torre não? Que fica em cima do escudo. Ah, tá, AIK. A que fica em cima do escudo. Tá? Os aviões do lado é do glorioso Newcastle Jets da Austrália. Newcastle Jets dos aviões. Difícil, né? A torre que fica na parte de cima, né? Dentro é do Alianza Petroleira. Puta, eu botei Oriente Petroleiro. Nossa, ela podia, né? Parece um bagulho de petróleo mesmo. Muito, parece muito de petróleo, por isso que eu botei. Seguindo pra direita, daí é aquela torre dos tijolinhos, né? Isso. Que é do Arsenal de Sarandí, da Argentina. Cara, Pensei no Liverpool do Uruguai, mas não pensei no Arsenal da Argentina. Eu botei Rio Ave. É, eu considerei que a do Lens da França era matável também, porque é um time da primeira divisão da França, né? Lembrarei disso. E essa do Arsenal de Sarandí, eu também achei que é um time argentino que tá em todas as competições. Mas a gente sempre pensa naquele azul e naquele vermelho, né? Nunca pensa no detalhe lá dentro. É. Daí a próxima é uma torre azul, né? Isso. Que é do Universidade Concepción do Chile, também tá direto jogando sul-americano. Nossa. A próxima é uma preta, que é do Coruripe de Alagoas, tá? Que é o time que joga a Série D direto, muito. Eu também achei que isso ia acertar. A roxa é do Defensor do Uruguai e é ponto pro Phelps, que passa à frente. Agora eu tô nervoso, eu tenho que acertar um agora, no chute que eu... Você vai acertar o Everton, cara, relaxa. Não, mas o Everton não pontua. Azul é do Everton da Inglaterra, ponto para os três. Eu quero mais uma, vamos lá, vamos chutando agora. Eu vou dizer então, eu vou pular a vermelha, tá? Eu vou dizer primeiro a outra. Logo, cara. A do Guayaquil City, né? Do grupo City, do Equador, né? Não tem como. A vermelha é do Antalyaspor da Turquia, vitória do Phelps no mix de escudos. Ó, essa foi a vitória mais chorada da história, tá? Porque nunca passei tanto perrengue assim. Não, tamo junto. Escuta. Porra! Caraca, mano. Esse defensor aí me salvou, cara, porque eu já sabia que era defensor.
Do Defensor pro... É, o Arrascaeta, né? Saiu do Defensor e foi pro Cruzeiro. É, eu já sabia. Foi essa merda aí que me quebrou. Além, soubesse... além dessa... Tem duas bolinhas também coloridas, a vermelha. Eu só lembrei. Time roxo, Austria Viena e Anderlecht. Eu tinha feito o Anderlecht na outra vez, falei, não é, Austria Viena. Se eu lembrasse que tinha o Defensor, eu tinha escrito Defensor como roxo. Agora, quem diria que desse tudo aí, eu ia acertar três e ainda ganhar na última rodada. É foda, essa rodada foi difícil. Não, foi difícil, né? O Matheus, ele pega os campeonatos mais aleatórios possíveis. Ele não, pega. Mas essa aí do cara não, da, sei lá o quê, da Austrália, mano, tem a menor condição, mano. Ele pega Austrália, os que eu não vou saber fazer. Ele fala assim, ah, os que eu não vou saber fazer é o que eu vou mandar pra eles. É mais ou menos assim. Aí, não, não, o que que eu peguei, tá? Eu peguei a temática torre pra tentar montar o logo pra vocês, né? Porque é uma coisa que me chama a atenção quando tem uma torre num logo, né? Por exemplo, a do Everton achei que vocês acertariam, o brasão também, o escudo, né? A base vocês acertaram. Achei que a Arsenal de Sarandí ia ser barbada pra vocês, vocês não acertaram. Achei que o Defensor do Uruguai ia ser fácil também. É. O Coruripe, achei que alguns acertariam, achei que não, não achei que todos. Na próxima vez eu acerto o Coruripe. E do Lens da França eu achei que vocês acertariam também. Mas então o game de hoje foi esse aí, galera. Agradecer de novo o Fel. Valeu, galera. Não esqueça de se inscrever lá no Que Jogada, de acompanhar o Mandaletra também, se inscrever aqui. E o Felps ganhou do nosso campeão aí. Valeu, galera. Até a próxima. Mandaletra. Derrubei o favorito aí. Derrubei o favorito. Ó, se você ver pela minha divulgação, se inscreve aí no canal dos caras, deixa o like e vamos pra cima, hein? Obrigado, galera, mais uma vez aí pela participação.